Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Edu Koff. E aqui sou eu, o Wii! E eu tô muito tenso aqui, Edu, porque eu tô vigiando, vendo se vem algum muito zumbi, sabe? Porque se eles montuar, eles passam por cima do muro. Eles são perigosos, Wii, são perigosos eles. Sim, e aí tu, quando acumula muito assim, perto eu mato, entendeu? Aham, tem que matar tudo. Mata tudo, não deixa ninguém passar, Wii. Ninguém, nem vivo nem morto, entendeu? Olha minhas armonas, Edu, olha minhas armonas. Ó, tem um monte de armona. Olha aqui, olha a minha 12. Ai, sai. É gigante ela. Olha aqui. Olha pra mim com ela. Olha pra mim. Herói, fi, ó. Olha que dozona. Olha aqui. Aí, ó. Vou fazer um slow motion aqui, ó. Galera, vocês podem perceber que a gente tá num lugar diferente. Por quê? A gente se instalou aqui nessa fortaleza, porque aquela nossa base provisória tava muito feia, né, Rui? Tava muito aberta, assim, qualquer hora podia alguém invadir e explodir tudo. Sim, então a gente pegou e invadiu aqui, e a gente vai ter que fazer uns preparatórios aqui com vocês. Uns preparatórios importantes. Primeira coisa, temos que fazer uma horta, porque aqui não tem comida. Então vamos pegar e fazer aqui, né, Rui? Uma horta aqui em qualquer lugar que dá pra fazer ali. Aonde? Qualquer lugar, Edu, você tem terra? Eu tenho terra, peguei bastante terra. Então faz... Não sei onde dá pra fazer aqui não, Edu, pera. Edu, eu não posso sair daqui. Você vai lá fazer e eu fico aqui de olho. Tá, mas aonde que a gente vai fazer? É... ali embaixo, qualquer lugar. Tá, mas ele é muito curto. Eu acho que não tem muito espaço, sabe? Não, faz só um pedacinho agora, Edu. E depois nós faz mais grandão subterrâneo. É porque aqui, pessoal, demora muito pra pegar e nascer, sabe? A planta. E o que que faz, Wii? É isso aí mesmo, Edu, que eu falei pra você, faz um pequeno agora e depois você faz uma subterrânea grande. Eu vou... é verdade, vou fazer um pequeno agora. Vou fazer um pequeno, vai. Vou fazer aqui, ó, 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 ó. Aqui tá bom? Tá bom. Eu tô vigiando aqui, Edu. Tem zumbi muito estranho aqui. Tem uns com metade da cabeça só com osso. Outro cientista. Tá... Nossa, zumbi tá horrível. Tá mesmo. Eu acho que é mais fácil você pegar e ficar, como que eu falo, na espreita sempre, sabe? Porque é perigoso vir aqui. Eu fico... Ai, meu Deus! Que é isso? Eu atirei, ele tava quase chegando em você. Nossa, que susto! Você me assustou, Wii, sério. Meu Deus! Mas eu tirei ele tava ali na porta, Edu. Eu falei que eu não posso acumular. Meu Deus, o Wii me assustou agora, gente. Porque ele tem medo de se acumular, depois nós tentamos sair e eles estão tudo na porta. Beleza. Eu vou pegar e fazer uma enxada aqui. A gente catou bastante ferro, né, Wii? De uma fortaleza. Sim. E agora a gente vai fazer uma enxada aqui, ó. Pra fazer tudo diário, porque daí diário fica mais rápido pra gente pegar pedra, esses negócios assim. Porque a gente vai construir uma fortaleza gigantesca aqui, né, Wii? Aham. Uhum. Então vamos. Ó, deixa eu pegar e fazer aqui. Eu vou fazer tudo em volta, porque eu preciso de bastante comida. Vai, então faz rápido, Edu. Porque tá ficando perigoso e à noite você sabe como que é, né? A noite é feroz do negócio. A noite dá medo, porque não dá pra ver nenhum zumbi chegando, né? Sim, mas eu sou feroz, Edu. Tá vendo esse óculos na minha cabeça? Olha aqui. Oi. Olha aqui pra cima. É visão noturna. Mas, Wii, tem que tomar cuidado, porque você vê o zumbi de visão noturna, mas você não vê pessoas chegando. É perigoso. Mas é pra isso que eu tenho meus rifles aqui. Eles têm umas mirona que vê mó longe. E também, Edu, eu tenho binóculo pra ver longe. O que que você não tem? Eu tenho Ed Kit, eu tenho Blood Coisa, eu tenho bala de 12, eu tenho granada, eu tenho morfina, eu tenho tudo. Você tem tudo? Tá, fica Edu, o Wii entrou no jogo. Meu Deus, fica esperto, Wii. Fica esperto, tá armado, eu preciso de armas. Pô, tô com uma sniper. Ah não, eu tenho uma arma da boa aqui, ó. Tem uma arma da boa aqui, ó. Mas o Wii. Oi. Vamos fazer assim, vamos esperar a nossa plantação crescer e daqui a pouco a gente volta. Beleza. Porque a gente precisa de comida. Ah, Wii, não faz isso. Você tá me assustando. Tô matando zumbi. Ai, meu Deus. Tá. Vamos, então, galera, a gente vai esperar aquela nossa plantaçãozinha ali crescer um pouco pra gente fazer pão pra gente comer. E vamos pegar e procurar também um lugar subterrâneo. Sim. E já a gente volta. Uhul. Ui! Quê? Eu vi alguém ali. Aonde? Ali na frente. Ao frente aonde? Eu que tô de sniper. Ali na frente, Ui, você não tá vendo? Não, eu tô de sniper, eu tô conseguindo ver ninguém. Ai, meu Deus, eu tô apavorado. Ali, ó. Pera, Edu, pera. Ah, eu vou atirar. Tô atirando.
Aonde tá vendo? Ah, eu tô vendo também. Tô atirando, Edu. Ai. Ai, tomei tiro, Edu. Não, ai, não, não, corre, corre, corre. Sai daí, sai daí, Yui. Sai daí, sai daí. Tomei tiro, eu coloquei uma barricada na frente. Caramba, se protege, se protege. Meu Deus. Quem que é? Como você conhece, Edu? Quem que é? Eu não sei. É o Hydro Dark, eles estão... Eles, eu vi o nome, eu sei quem que é. Mas você não conhece o Hydro? Eu conheço o Hydro, eu conheço. Ué, por que que ele... Nossa, eu acho que ele tá atirando em nós, porque nós atiramos nele e ele não sabe quem que é. E agora? Agora ferrou. Agora ferrou de vez. Não, não, ele tá mirando em mim. Ui. Pera, Edu. Hydro! Hydro! É você? Hydro! Hydro! Eu tô atirando, Edu! Vai, vai! Tá lá? Hydro! Quem é que tá aí? Quem é que tá aí? Quem tá aí em cima? Quem que é? Quem que é que tá falando? Quem que é esse outro que tá falando? Ok, Dark Frame, voto, o maior assassino do The Walking Craft! Quem que é Dark Frame? Eu não conheço esse! Calma, calma, calma! Que sou eu? Que sou eu? O Hydro, você não lembra de mim? É o Edu que trabalhou... Não aponta a arma, não aponte a arma. Ok, ok, ok. Arma, tira a arma da mão, nós estamos bem armados. Eu tô de sniper aqui, calma, em cima calma, de calma. Calma, calma. Será que eu tô apontando a arma à cabeça? Não, é, claro que é o Edu. É o Edu, mano. É o Edu. Ele trabalhava comigo antes do apocalipse zombie, meu. Sim, sim. É o canalizador. Traz você, Edu. Traz você, Edu. Tem um zumbi. O zumbi faz você, Edu. Alô? Aí, ó, com a arma na mão, mata ele. Aí, com a arma na mão, ele tá. Calma, Edu. Não, é o Dark. Espera lá, Hydro. Dark? Ele é um caveirão. Canalizador? Sim, mano, eu era canalizador. Edu, eu vou te explicar. O Dark tá comigo. Podes confiar nele, eu sério. Eu não confio nele. Ele é tu. Sai! Não! Não, eu te confio, em mim. Confia, Edu. Eu tô sangrando. Calma, Dark, calma. Eu vou te ajudar. Calma. Defende-me, Hydro. Edu, confia, mano. Calma. Hydro. O que aconteceu com você? Não, o que aconteceu com você? Edu, eu caí na água, eu naufraguei, ok? Ah. E eu fiquei sem memória. Neste momento eu lembrei-me de ti porque eu vi a tua roupa e eu lembrei-me da tua skin, ok? Mas por que esse cara é um esqueleto? Quem é aquele ali em cima? Quem é aquele? Aquele é o I, é meu amigo. Ah, se ok. Eu disparo. Posso confiar nele? Pode. Mas esse é um amigo caveirão aí. Ele é meio suspeito, ele parece que tá virando zumbi. Tá mirando pra mim, Edu. Eu conheci ele há pouco tempo. Ele é uma caveira assassina. Ele tem andado a tentar sobreviver. Hydro? Eu disse a ele que tu eras meu colega de trabalho. Ele não me vai matar, podes acreditar, meu. Ai, eu tô com a mira na cabeça dele. Bora. Nós somos parceiros. Se eles me derem tiro, tu defende-me. Não, você... Edu, eu tenho uma ideia. E que tal nós tentarmos usar as quatro cabeças que temos aqui para pensar por uma e tentar sobreviver os quatro juntos? O que é que vocês acham? Eu não confio muito nesse cara. Eu não confio muito nesse cara. Esse cara é um esqueleto, Hydro. Como que você confia nele? Pessoal, nós neste momento não podemos confiar em ninguém. Só há zombies. Temos que confiar em nós quatro, que somos os únicos que sabemos que estão vivos. Então tu não podes confiar neles. Não pode. Tira a arma, então. Eu confio no Edu, mano. Tira a arma. Eu confio no Edu. Defende-me. Tira esse machadinho na mão. Tira tudo, Dark. Daí a gente deixa entrar, tira tudo. Faz uma coisa, prova a eles que estás de bem e dá água. A água é a coisa mais valiosa que existe neste servidor. Não! Toma com arma! Toma uma garrafa vazia. Muito obrigado. Não, Dark, deixa aí, Edu, dá-me uma garrafa vazia. Vamos mexer aqui, ó. Bora. Tá, eu vou deixar vocês entrar. Eu vou deixar. Mas... Ui, meu Deus, o que é isso? Mãos ao ar, isso é um assalto. Mãos ao ar, isso é um assalto. Olha que vocês, se vocês... Mãos ao ar. Mãos ao ar, Dark. Tem certeza, Dark? Se fazer isso, não te mato. Dark, confia. Hydro, eles são bons. Não podes confiar, não podes. Aponta a arma à cabeça, Manel. Aponta, Hydro. Eu vou apontar. Eu não confio em mim. Tem certeza? Não. Não, eu não mato. Se rende, joga a arma. Calma, tenham calma. Tenho um calma, ok. Já usar a cabeça. Eu tenho muita bala aqui. Dark, eu tenho uma 12 e eu posso bagaçar vocês. Dark, o seu temperamento é meio suspeito, hein? Eu tô quieto. Vamos fazer o seguinte, eu para provar que eu estou de bem e que eu conheço o Edu e que estamos todos bem e que não nos vamos matar, eu vou dar esta arma. Dark, dá a tua arma mais forte, sério, confia. Eu já dei. Podes confiar. Tá comigo, Dudu. Eu vou dar a minha mais forte. É esta a minha mais forte, admito. É a única coisa que tu tens mais? É só isso? Sim, uma terra. Oh, meu Deus. Ok. Pessoal, é o seguinte, vocês vão poder confiar em nós. Vamos tentar sobreviver todos juntos
E quem sabe na guerra futura, com os outros sobreviventes... Dark, porquê que não estás... Hidrovês? Eles fecharam de hidrovês? Eles não são de confiança. Eles estão com medo, mano. É normal. Imagina, nós estávamos aqui todos... Eles deixaram aberto. Nós vamos entrar no espaço deles, né? É normal que eles não confiem em nós, meu. Esse Dark é traiçoeiro. Deixou até o portão aberto. Dark. Esse Hidro, tô falando sério. Eu acho que ele é amigo do zumbi. Ele parece muito. Mas isso é bom, meu. Significa que os zumbis ele não afetam tanto, entende? Ele vai afetar os zumbis. Mas afeta nós. E se ele quiser trair nós com o zumbi? É perigoso, é perigoso. Mas, não, pode... nós vamos ter que experimentar estar juntos e vamos ver o que dá. Se sobrevivermos nos próximos episódios juntos, significa que dá para confiar em todos. Então, Hidro, se algum deles me matar, a culpa é tua. Então faz assim, ajuda a gente. Minha palavra. Ajuda a gente, vem aqui em cima, rapidinho. Ó, vamos fazer assim, esse mundo não tem muita escolha, certo? Ou é viver ou é viver. E como nós somos quatro, nós vamos ter que fazer de tudo para viver junto. Se algum entrar em confronto, vai morrer todo mundo aqui. Viver junto com o homem? O quê? Eu vou viver junto com o homem? Não, às vezes pode aparecer uma menininha por aí, mas não pode contar, que pode ser zumbia. Zumbia. Pessoal, eu tenho uma ideia. Eu tive uma grande ideia e acho que vocês vão gostar da ideia. Fala. Pelo que eu entendi aqui na prisão do Edu e do I, esta prisão está completamente controlada, não é? Sim, não há zumbis cá dentro. A gente demorou um tempão para pegar e dominar todo esse lugar aqui. Ok, então eu vi aqui que vocês têm muito ferro. Eu vou partilhar os meus recursos com vocês e vocês comigo. E com o Dark também, vamos confiar todos os outros e vamos tentar criar uma barreira em volta. Vamos tentar criar uma barreira maciça para ninguém passar, ok, pessoal? Vamos fazer assim, então. Fazendo armadilha para ninguém conseguir entrar aqui, porque vocês sabem que tem mais sobreviventes. E vocês sabem que eles também são assassinos. Só uma coisa, eu só confio em vocês a 100% se vocês me derem comida. Comida? Okay. Eu vou ver, eu tenho aqui muita comida, toma, Dark. Você está exigindo? Claro, porque vocês terem-me na vossa equipe é uma mais-valia. Sim, porque pessoal, eu sou um assassino profissional. É, eu esqueci de falar isso. O Dark é um assassino super profissional. Ele é inimigo de um grupo que eu sou inimigo, o que significa que nós estamos contra outro grupo de assassinos, que é o Dark, aliás, o Master e o Nick. Eles Mas são eu sou forte. Do exército africano. É sério, Wii? Sim, eu passei 5 anos lá. Vamos fazer assim então, galera. Eu tenho bastante ferro e tenho fortalezas que tem ferro escondidas por aqui. Vamos fazer todas as grades assim, ó. Todas as grades. E vamos fazer meio que uma cadeia aqui pra ninguém tentar entrar. Porque, tipo, se a pessoa pensar em entrar, ela vai ficar presa, entendeu? Vamos fazer uma cadeia gigante. Então vai, precisamos de barra de ferro pra começar a construção. Vai, ok, barra. Vamos. Bora. Pessoal, vocês têm pedra, etc? Como? Eu não. Hidro, você que trabalhou lá na empresa, como que faz grade? Que eu não lembro. Uhum. Mesmo. É assim, vou pegar aqui no ferro. Como é que já não te lembras eu é que perdi a memória, Edu? Não, mas eu já sei. É que tipo, eu morcegava muito, sabe? Eu não trabalhava bem. É assim, para fazeres tens que colocar as barras todas em baixo e só em cima é que deixas os ingotes soltos. Vai-te dar 16 Iron Bar. Eu já tenho inventário cheio. Eu não entendi, Edu. Esse sotaque seu sempre me confunde. É assim, no sotaque português, né? É. Então é assim, tu vais ter que colocar os ingotes todos embaixo da crafting table e só vais deixar as três barras de cima soltas, ok? Sem nada. E aí vai dar 16 de ferro, experimenta aí. Experimenta fazer. Eu já tô fazendo aqui, ó, porque eu sei fazer. Você sabe, Ui? Eu não tô lembrado. Eu sou do exército africano, é lógico que eu sei. Não, Ui, você tá fazendo errado, não é aqui que a gente vai fazer. Vamos fazer em volta, sabe? Em volta tudo aqui, Em volta, sim. Vamos planar o terreno. É pra os zumbis não se aproximarem. Aham, vamos planar o terreno. Bora, nunca vai entrar mais aqui. Ô Edu, e como é que tu conseguiste sobreviver tanto tempo, meu? Desde que a empresa faliu e começou a haver aquela infestação enorme de zumbis, como é que tu conseguiste safar-te, meu? Ah, sabe, eu encontrei o I me ajudou bastante, sim, entendeu? Ai, tô morrendo! Não, vamos salvar o Dark, agora ele faz parte do nosso grupo. Não. Dark, não! Consegui, eu sou um assassino profissional, eu não preciso de ajuda, percebem? Hã? Percebem? Então pessoal, vamos começar a fazer a nossa grátis pra mim, aqui. Faz grátis pra mim. Eu já fiz aqui, eu tenho aqui, Edu, toma aqui. Eu vou lá pra... Dá pra fazer assim? Não, peraí. Vamos planar o terreno aqui em volta e vamos fazer tudo de grade. Cadê a grade? Sim, olha aqui, Edu, toma. Vou te passar aqui 32. Tá. Toma. Eu já tô aqui a fazer umas quantas. Eu vou não fazer sei mais pra fazer assim, mas a casa é a vossa, mas assim é que fica melhor. Tá, vamos planar o terreno. Agora a fortaleza é de todos, meu. Temos que pensar como todos, não só como um, ok? Mas Dark, eu ainda sou novo aqui. Tu tens que largar o teu vício de viver sozinho, mano. De seres um assassino, sério. Eu não quero viver só com um homem, percebes?
Mas você vai ser obrigado agora, porque você não tem escolha. Eu já não vejo mulheres há muito tempo, meu, sério. Eu tô nisso há muito tempo. Esses dias eu vi uma, mas tava bonita assim, aí de costa, né? Aí ela virou a cara, com a cara toda despedaçada. Ela foi... Ei, que horrível. Eu quase beijei ela. Nossa, eu ia morrer. Meu Deus. Ok, e que tal fizermos mais ou menos... Olha, calma aí. Edu, calma, cuidado. Ai, meu Deus. Calma. Vou matar ele, calma. Morre. Espora muito a partir. Morre, zumbi. Ok, morreu. Nossa, boa. Ai, dropou água. Põe aí. Vamos fazer uma cadeia gigantesca aqui, então. Uma cadeia, não. Vamos fazer meio que uma jaula pra gente ficar preso dentro. É meio complicado isso, né? Porque a gente fica preso e a gente não queria ficar preso. Como é que todos vão chamar de macaco? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, é o seguinte, eu vou ficar aqui de cima. Se chegar algum zumbi perto, eu atiro. Algum zumbi perto de vocês. Não, e você vai ter que ajudar a gente. Eu sou profissional. Eu sou atirador de elite do exército. Tem que largar. Assim, tá bom? Pera, sim, eu acho que tô a fazer com 10 de espaço. Calma aí, vou ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, essa é a décima, essa aqui é a décima. Portanto, vamos fazer 10 da volta também. Calma aí. Vem me ajudar, Wii. Tô indo. Olha, pode já dar aqui a dobra. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui, dá a dobra aqui. Olha aqui, dá. Wii, aonde você conseguiu essa armadura assim que eu consegui? Eu achei num beco. Onde vocês saíram daqui? Como vocês saíram daqui? A mim foi bem complicado, mano. Eu vou te explicar. Quando eu terminei o episódio 2 da série, eu acordei no 3 e já tinha armadura. Eu não sei o que é que aconteceu. Eu acho que quando estava off-camera eu andei a matar zombies. Eu não sei. Eu estou meio confuso. A minha memória é meio confusa. Eu não gosto. Eu não gosto de meter grados. Eu não gosto. Calma, precisamos de picaretas. Não. Precisamos de picaretas. Calma. Eu não gosto de meter esta coisa. Calma, eu vou lá fazer picaretas. Vocês têm madeira no base, pessoal? Tem. Não. Aqui do lado tem uma floresta enorme. Ah, ok. Então precisamos de madeira. Eu vou usar a motosserra aqui para cortar madeira. Calma aí. Eu não vou trabalhar com o Dark, eu vou pro outro lado. Sala, sério, agora temos que confiar uns nos outros, tenham calma. A confiança é a chave. Mas eu não consigo confiar em um esqueleto. Eu não vou confiar também. Vou só aqui não vou confiar no Wii, porque se ele fosse uma PlayStation, agora uma Wii, não. No Wii eu não confio. Ok, calma, vou mandar essas garrafas... Não, vou mandar esta enxada fora, não é necessário. Eu estou a fazer isto muito alto. É, pode fazer alto. Os zumbis ninjas conseguem subir isto! Não, zumbi! Ok, pronto. Calma, vou fazer aqui sticks, calma. Esse Dark tem dupla personalidade, hein? O Dark é uma pessoa meio nervosa, meu. É meio suspeito. Vê lá como é que falas de mim. Olha, eu tenho uma arma. A verdade é que tu és nervoso, meu. Tu eras um assassino, não há hipótese. O quê? Eu sou um assassino. Não, neste momento somos todos. Era. Agora você vai virar uma pessoa que trabalha em grupo. Sim, agora temos que trabalhar todos. Eu não trabalho com o Dark. Eu não trabalho. Eu trabalhei com o Edu muito tempo mesmo. Sim, nos demos bem, né? Você lembra? Eu acho que o Wii vai ser o primeiro a morrer. Eu acho que já matei o nosso patrão, eu não sei. Eu acho que tinha a cara dele. De matar. Tá me ameaçando? Eu? Pessoal, já fiz picaretas para todos. Já? Boa, então dá uma picareta, Manel. Vamos, dá uma picareta. Vou aqui guardar o... Tá achando que eu vou o quê? Ô, Hidro, dá um jeito nesse cara aqui, ó. Ele tá folgando comigo. Dá uma picareta. Calma aí. Eu quero uma picareta, aqui. Rápido. Eu não tenho picareta. Olha, é assim, tu não falas assim pra mim, percebes? Vou aqui abrir o nosso portão, que já não precisamos... Onde é que ela anda? Olha. Toma, ui. Que? Põe aí. Eba, picareta! Ah, meu Deus! Ok, tô coxo, preciso de comer! Edu, toma! Ó, o zumbi não consegue passar aqui! Eles são burros, eles não sabem dar a volta! Pera aí, deixa que eu chamo eles! Quer que eu chamo eles? Não! Calma, vou exibir a minha arte com as armas, calma! Tem dois, Edu! Toma! Caramba! Yeah. Tô um profissional, hein? Para quem só usava canos e trabalhava em esgoto, hein? Não! Oi, eu, Dark não tá se dando muito bem. Calma aí, Dark. Dark, só agora é que me dás a picareta. Ok. Vocês estão a fazer com quanto de altura? 4? Ok, é bom. 4 de altura, porque o zumbi ninja salta aos 3. Ele pula, é um louco. Ô, Dark. Oi. Vai dar pra nós continuar assim com essa rixa? Nós vamos morrer logo se continuar assim. Vamos ser amigos. Eu acho que vocês deviam confiar no outro. Vamos ser amigos. Tá suando da minha cara?
É pra mentir, amiga. Ai, meu Deus, o que é isso? Amigo. Gente, tô morrendo de sede. Eu tô bugado. Ah, toma, preciso de água. Toma, de água. Bebe isso. Tá aqui um zumbi, tá aqui um zumbi. Bebe rápido. Vou matar o zumbi. Toma. Boa. Bebi. Meu Deus. Nosso Dark me salvou. Já salvei, virar um de nós. Eu confio no Dark agora, gente. Sério. Boa. Isso aqui é preciso de confiança. Nossa, Dark! Enche rápido e passa. Rápido. Se o Edu confia no Dark, eu também confio. Meu Deus! Boa. Eu já achei uns amigos. Se eu confio no Edu e o Edu tá só com o Wii, eu confio no Wii. Só Dark. Então pronto, só falta o Dark confiar em mim agora. É pra mexer, amigos? Ele tá zoando com o seu Wii. Pai, pessoal, eu vou continuar aqui construir. Ah, meu Deus! O que é que tá atingindo? Que é isso? Você tá me zoando, você quer morrer? Aí tá. Tá, 1, 2, 3, 4. Ah, vocês estão a fazer de 5, ok. Não, afinal, é 5 ou 4? Não, não tem problema. Que era 4. O importante é ficar alto bastante pra ninguém entrar aqui, nem zumbi, nem humano, nem nada. É melhor. Ah! É melhor. Parti a perna. Eu acho que parti a perna. Não. Pronto. Tens mofina no baú. Em caso de partir algum osso, tens mofina no baú. Calma, vou continuar aqui. Mas tenta em caso de teres algum osso, eu sou uma caveira, eu sou todo o osso, percebe? Ok, pronto. Eu sou um esqueleto, eu sou feito de ossos. Então não há hipótese de partir os ossos, quer dizer, podes partir os ossos, né? A morfina é o teu melhor amigo nesta sobrevivência, neste caso. Yeah, mesmo. Então, pessoal, eu tive uma ideia. O que é que vocês acham de, no futuro, criarmos um campo de treino para treinarmos as nossas armas? Vamos treinar arma e habilidade também. Então, pera lá, tu queres gastar bala? É isso? Não, podemos treinar também as armas melee, não, né? Não, é treinar, né? Pra não pegar e morrer, tipo assim, à toa. Eu sei que você já é profissional. Mas eu já sou assassino profissional. A gente não. Ai, meu Deus, tem zumbi vindo. Ô, Dark, é que eles nunca tiraram bastante. Cuidado, Edu, calma. Vou matar ele. Toma. Boa, morreu. Eu tô com, ok. Sol, tô a precisar de água. Tô a morrer à sede. Tenho aqui água. O Hidro morrer à sede? Estranho. Sim, é complicado, mas acontece. É por causa do sol, sabes? Começa a ficar muito sol, meu. Ok, vou aqui. Ai, meu Deus, que eu ia partir do osso. Grades, meu. Eu não sou bom a fazer isto. Não dá. Eu desisto. Não consigo fazer isto. Ô, Dark, o que você acha da gente explorar, assim, pegar e procurar algumas coisas? Ah, nisso já aceito. Bora. Vocês ficam construindo aí, eu vou explorar com o Dark. Ok, então vamos, ok. Vamos, Dark. Vamos comigo aqui. Aqui, ó. Eu tenho certeza que você vai com ele. Toma. Eu vou com ele, eu confio nele, ele me salvou. Me empresta sua garrafa d'água, Wii. Bora. Ô, Wii, eu vou confiar em ti, meu. Não, eu sou de confiança, não sou, Edu. É muito. Toma, Hidro, pega. Ok, eu vou. Me empresta sua garrafa, Wii. Sua garrafa de água. Mas boa, daí, boa, pera, deixa eu beber água antes. Vamos matar pessoas. Ok, pessoal, vocês tentem ver se encontrou algum sobrevivente. Para nós conseguimos assaltar ou matar, não sei. Se eles der tiro em vocês, mata. Tem que matar sem dó. Ok. Nesse caso, não vale a pena. Nesse caso é bloco para matar, meu. Me presta a garrafa, por favor. Eu preciso beber água, pera. Eu tenho a minha. Usamos tipo a nossa aqui. Tá. Eu tô com fome, eu vou morrer de fome. Não é sério? Tem que salvar outro. Pega o medikit lá no baú. Acho que tem uma medikit. Só, Edu, aqui minha água, eu vou dar um jeito de sobreviver. Ok. Nossa, bom, gente! Pessoal, finalmente eu tenho um episódio em que não vou morrer à fome. Sério. Olha aqui! Olha aqui, Hidro! Hidro! Se salva! Uma arma com balas. Ai, meu Deus, que é isto? Que é isso? O que está a passar? É uma granada. Ai, meu Deus. Dark, você tem bala, bastante arma com bala? Não, tenho tudo sem bala. Vem cá, eu sei que você é assassino, eu vou dar minhas balas pra você. Que opa! Eu acho que você sabe usar aqui, ó. Que assim. Deixa eu ver, uma bem ruim. Sério? Pessoal, eu vou continuar aqui a fazer a nossa barreira. Aê! Escopetona! Onde é que tá a arma? Onde é que ela tá? Tá com você? Eu não quero. Eu não apanhei. Ó, Dark. Então o Edu pegou. Ai, um zumbi. Não. Pessoal, ajudem-me. Cadê o Hidro? Aqui, eu tô aqui. Ajudem-me, tô a ser atacado. Calma. Eu não consigo acertar ele. Forte. Acho que é um zumbi ninja. Eu não consigo acertar ele. Ah, eu também não. Não. Calma, vem um tiro. Ah, boa. Eu aqui dei um tiro. Ai, meu Deus. Tem um tiro, tem que ter alguém, eu feri alguém aí. Ok. O servidor tá a travar, calma.
Ai, tô subindo, tô subindo! Tô subindo aqui! Não, matei isso, Calma, não, vocês estão atirando em mim! Vocês é louco! Sai, Edu! Sai, Edu! Vai, Dark! Cuidado! O Edu tá atirando em mim! Ai, meu Deus! Nossa! Ai, meu Deus! O Edu deu tiro em mim, sério! Desculpa, Edu! Edu! Agora íamos morrendo todos juntos, mano! Edu, você precisa urgente fazer aquele campo de treinamento! Você me acertou uns 5 tiros em mim, sério! Ai, meu, desculpa, man! Tenho que treinar minha arma, meu! Vamos explorar! Ó, Dark, tu tinhas falado numa coisa que eu fiquei muito interessado a caminho desta casa. Então? Aonde, Dark? Tu falaste que tinhas enterrado uns baús cheios de armas poderosas, uns tesouros, como é que é isso? É verdade, eu enterrei uns baús que foi antes de eu ter morrido, não é? Porque eu faleci a meio, não é? E escondi as minhas armas todas dentro de um baú. Então aqueles homens estão-me quase a matar, ai Jesus! Cuidado, se for um nome ninja, tem cuidado. Não é. Escondi lá as minhas coisas todas. E pronto, e agora perdi-me e não sei onde é que fica a minha casa. Ok. Então temos que procurar um dia, meu. Tentar fazer uma casa... Sim, eu acho que nós estamos até perto dela, porque eu não viajei muito até aqui. Eu só vim até aqui para apanhar mais loot, que foi quando depois eu te encontrei, não é? Sim. E pronto. E a casa não ficasse muito longe daqui. Num único episódio, eu achei que ia ser assaltado duas vezes. Pelo I, pelo Edu e pelo Dark. Edu! Eu? Aqui, ó, toma uma granada pra que se caso chegar algum zumbi. O que é que ela faz? O Dark, eu preciso guardar essas coisas aqui que tá assim, na minha mão. Você taca ela como se fosse atirar. Aí ela explode tudo zumbi. Então temos que voltar a casa? Rapidinho. Bacana. Bora. Eu também tô com o inventário cheio já. Vamos guardar. Precisamos de fazer baús, pessoal, pra guardar os nossos itens. Temos que escondê-los também. Pega madeira aqui, por favor. O que é que eu precisava? Ah, preciso de pão. Pera, eu ajudo. Nós precisamos fechar aqui. Ok, vou comer aqui. Bora lá. Pá, foi. Então, a nossa farm está a começar a crescer, pessoal. Vamos precisar também de carvão. Se calhar dava jeito para fazer umas tochas para iluminar. Eu vi ali um ao fundo, se não me engano. Mas o pessoal que está assistindo o vídeo tem que comentar pra gente se vocês querem que a gente chame mais alguém pro nosso time aqui. Porque o nosso time tem que ficar feroz, né? Sim. Alguém que não tenha parceria, porque senão o povo vai matar nós. Tem que ser. Alguém que seja sozinho, vagando sozinho. Fale pra gente, vocês veem todas as visões, sabe? Fala pra gente alguém que esteja vagando sozinho, que precise de ajuda. Que a gente vai... Sim, pra nos juntarmos. Tem que ser alguém de confiança, principalmente, né? Sim, não pode ser que nem o Dark, assim, sabe? Sim. O quê? Eu salvei-te a vida, Edu. Desculpa. Foi um erro. Eu vou fazer um baú aqui, ó. Aqui vai ser nosso lugar de guardar baú aqui, ó. Vem aqui. Sim. Vai um baú. Eu acho é que estes baús aqui em cima estão um pouco mal feitos, porque se alguém passa aqui, assalta-nos facilmente. Eu acho que vamos ser assaltados bem na hora, meu. Não, Dark, eu vou explicar pra você, ó. Nós vamos fazer uma armadilha aqui, se alguém vir pisar, nós mata. Ah, boa, sim. Alguém tem comida aí? Eu acho que não vai ser preciso. Eu tenho aqui medikit, calma. Falta-me. A mim falta muita comida. Tá bom, já tô bem. Eu vou explorar, Dark. Você vai vir comigo? Sim. Onde é que fizeste o outro baú? Nossa, eu fiz... Ai, meu Deus. Ai, tem zumbi. Ai. Ele tá muito lag. Tá aqui embaixo. Ah, tá aqui embaixo. Baú. Eu vou tacar uma granada, Edu. Pode atacar. Não, tá, é tá louco. o Edu é muito louco, meu. O I, aliás. É, pra salvar a granada. É muito louco, meu. Picareta, o Edu é louco, eu já conhecia ele, portanto já sei que ele é bem maluco também. Pronto, isto pode ir. Bora. Eu preciso de comida de zombie. Carne de zombie. Tô aqui. Onde é que estás, Edu? Eu tô aqui dentro de casa ainda, eu vou pegar essa. Ô Dark, mas quando você come, pra onde que essa comida vai se você é esqueleto? Boa pergunta. Vamos, Dark, vamos. Tem muito prédio aqui que a gente eu, não pode. Não, é que tipo, eu como e automaticamente ela sai. Não, mas... É mais ou menos isso. Mas sabe o que eu acho? Dark? Ai, meu Deus. Tá aqui, já comigo. Aqui. Olha a carne do zumbi. Sabe o que eu acho, Dark? O quê? Que a gente vai explorar tudo isso aqui no outro vídeo. É? Sim, pessoal. Sim. Vamos fazer isso tudo no outro vídeo. O que, é que vocês acham? Aí eu acho que é bom nós ir todo mundo junto, pra caso se acontecer de algum inimigo aparecer, nós já mata, já, rebenta, e se tiver alguma... pera, que entrou um zumbi aqui na casa. Oxi. Eu preciso de comida.
Eu preciso de comida! Pera, gente! Eu tô aqui em cima, ó. Então, se a gente achar algum inimigo, nós já mata. Se tiver em dois, a gente mata, porque nós é feroz. Ai, meu Deus! Tem outro menino de casa! Tem outro menino de casa! Entra lá! Ai! Caramba! Ei, bora, todos juntos! Bora! Eu matei! Não. Mataste? Boa! Nossa, eu tô matando um susto, aqui fazer mira. Ok, tá ali um zombie, calma, vou matar lá longe. Papá. Sério que eu tô sempre a subir esta escada e tem aqui esta porta aberta embaixo? Matei. Boa. É sério? Ok, pessoal, vamos terminando então o vídeo por aqui, é isso? É, se você gostou do vídeo, deixa aquele like, não esquece de postar no canal de todo mundo, que tá na descrição. E... Sim. E o I? O I? Quê? O que você achou do Dark? Eu achei ele um cara bem... Mas ele é bem feroz. E do Hidro? É, eu achei que eu ia ser assaltado neste vídeo também, por vocês dois, e também pelo Dark, mas felizmente eu encontrei o meu colega de trabalho, é o canalizador profissional aí do grupo. Já temos dois canalizadores, um assassino e um louco das granadas, né? Eu sou o cara do deserto africano! É o guerreiro africano. O I vai ser aquele que vai sempre à frente quando houver guerra. Que é para ser o primeiro a morrer. Sim. A cena como tu ias matando! Eu estou com poucos corações, Manela! Tu ias matando! Dei-te com um martelo na cabeça. Deixa comer aqui, né? Então é isso, só. Se vocês gostaram, deixem o vosso like. Estaremos cá para mais um vídeo favorito. Opa! O meu nome é Hidro e... Até à próxima, pessoal! Fiquem bem. O teu nome é Hidro e o meu é Dark. Fiquem bem, pessoal. E o meu é o I! Falou, galera! Tchau!